Oi. Opa. Bonitas havaianas, né? Obrigada. Legal essas tiras. Gostei. Eu também. Olha só, eu tô louca pra assistir esse filme. Esse filme eu já vi, mas havaianas como essas, nunca. Eu vou chamar o Lanterninha. É bom mesmo, nesse escuro não dá pra ver muito bem as havaianas. Havaianas Flash. Todo mundo usa.